Que a gente veio fazer trabalho, tio. Olha essa escola, tio. O muro todo pichado, a professora mandando a gente fazer trabalho nesse lugar, tio. Olha esse lugar. Mano, que zoado. Olha aquele moleque entrando no mercadinho, tio. Liga pra polícia. Tio. Liga. Tio, olha. Ele vai roubar aquele lugar, tio. Liga. Mano. Alô, policial. Tem um moleque entrando aqui no mercadinho, acho que ele vai roubar. Ele tá todo estranho, acho que ele vai roubar o mercadinho, policial. Tá bom, tô esperando. Tá bom. Aqui em frente à Escola Maria Juvenal. Isso. Tá bom. Ele tá vindo já? Já. Ufa. Tomara que boa ele venha. Boa noite. Boa noite. É daqui que eu recebi a denúncia? É daqui mesmo. Aquele cara ali, ó. Aquele menino ali. Aquele menino ali, ele tá meio suspeito. Vamos lá. Tem como você encostar aí, por favor? Encosta aí. Eu cheguei, tá? Levanta a mão, por favor. Vai, encosta. Costa. Levanta a mão. Oxi, abre as pernas. Vê se não tem nada aqui. Oxi. Vê se não tem nada aqui. Oxi. Tá liberado, mas pode ficar suave. Mas quero um RG. Opa, calma aí. Opa. Ele tá morrendo! Socorro! Socorro! Ele tá morrendo!